Depois de tantas decepções no amor, a família vivendo em um lar de brigas, depois de uma vida financeira caótica, humilhante, apesar de uma boa qualificação profissional, depois de sucessivos problemas de saúde incapacitando-a de ter uma vida de qualidade, depois de muitos anos, você percebe que nada mudou, tudo continua igual. Talvez você se cansou. Pensa até que a felicidade não existe, que não há solução para o seu problema. Deus tem uma proposta para você. Então vereis outra vez a diferença entre o justo e o perverso, entre o que serve a Deus e o que não o serve. Deus quer fazer uma diferença na sua vida. A diferença no seu interior que proporcionará uma vida plena de paz, felicidade e realizada em todos os sentidos. A sua vida nunca mais será a mesma. Fogueira Santa da Diferença. Em uma Universal mais próxima de você.